gente, bem-vindo aqui no meu canal, JB, continuando The Clocker Man. Agora a gente tá... deixa eu apertar aqui. Opa! Aí, vamos continuar. Que a gente tinha que editar um código aqui. Digitar, né, na verdade. Vamos lá, cadê? Achei. Então, é, no caso, é... 7... Opa, 1, 6. Destrancou a porta. Vamos ver o que tem aqui em frente. Opa, aqui. Está bloqueado, então você não pode passar. Então tá. Opa. Extintor de incêndio. Muitos arames estão amarrados fortemente ao redor da maçaneta. Se nem alicate conseguiriam cortar com isso, acho que não sou eu quem vai conseguir. O que eu posso fazer para abrir a porta? Tá. Então, a gente entrou aqui. É, entrei aqui pensando que ia ter alguma coisa. Aí a gente encontra outra coisa. Uma grande pilha saco de areia. Impedindo que você desça. Ah, tá. A gente tava aqui, né? Não, pera aí. Ah, não. A gente saiu daqui, né? Oxe, tô confundindo já. Show. Tá, a gente... é... a gente tem 3. Deixa eu ver. Cadê a dica? Papel de dica. A gente achou o de flores, o de ligar e de lavar a mão. Então, iremos ao céu, que lá em cima, né? No caso daquela porta lá que eu vi, a saída. É... yami, yami. Almoça lá. Xarope da enfermeira. Tá, então são esses 3 aqui. É, no caso, vou passar o mouse aqui. É, iremos ao céu, yami yami almoço, xarope da enfermeira. Então, no caso, é esses 3. É. Então, vamos lá na enfermeira, né? Que eu acho que a gente tem que ir lá no lugar da enfermeira, né? Eu tô achando que é aqueles botão lá. Um quarto com várias... não. Deixa eu olhar uns armários aqui, nada dentro. Nada dentro, nada dentro. Não sobrou nada. Vou olhar tudo aqui, porque aqui é a parte das enfermeiras. Lixeira, prateleiras de socorros. Lixeira está vazia. Ok, não é aqui também. Aqui, será que é aqui? Não. Essa caixa aqui tá falando achados e perdidos, então não vai ter nada. Olhar dentro? Um monte de lixo guardado. No meio de tudo parece haver algo. Consegui uma peça X. Ih, eu tô achando que é paixão. Porque, ó. Deixa eu salvar aqui. É... opa, não. Volta... não, continuar o jogo. Nossa senhora, que susto. Ó, P, A. Então é paixão, gente. A palavra tá aqui, ó. Paixão, já. Tá, onde que a gente come também, né? Que eu lembro também. Então vamos lá. Onde que a gente come mesmo? Não, lógico, né? Na sala de comida. Tem que olhar na mesa. Deixa eu ver aqui primeiro. Uma xícara de empoeirada. Ó, oh, tem algo aqui. Nossa, mas já? Consegui uma peça. Ah, com um tio, né? Tio, ah, sei lá, esse minhoca aí. Esqueci como é que fala. Em português. Falta uma peça. Opa, não é aqui também. Onde que a gente tem que... Será que a gente tem que... não está funcionando. O elevador... ah,
Deixa eu ver se o elevador vai funcionar agora. Opa, melhor aqui porque é mais fácil. Aqui. Ai, que susto! Nossa senhora, a minha mãe andou, acendeu a luz, eu tomei um susto. Não, não é aqui. Não sobrou nada aí dentro. Ixi. Né? Acho que eu tenho que cortar aqui porque eu não tô sabendo o que que eu tenho que fazer aqui não. Porque, ó. Ó. Preciso te ligar no telefone. A mão eu vou lavar. Banheiro, pia, na verdade, né? Iremos ao céu, não sabemos. Xarope da enfermeira, a gente acabou de olhar. E a minha mãe, almoço lá. Almoce lá. É, da sala de, né, de jantar, o almoço. Odores de flores. A flor, né? Do onde que tem que ir, aquele cofre, né? A gente. Então falta só um, gente. Então. Gente do céu. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu acho que eu vou cortar e eu vou descobrir. Bom, né? Tava procurando aqui. Eu não sei o que tem que fazer. A banheira não quer abrir. Opa! Não quer abrir aqui também. É. Aqui também não quer abrir. Então vamos ver aqui. Aqui onde que a gente tem que colocar as peças, né? Uma caixa de madeira. Há 6 espaços vazios no topo. Eu preciso das 6 peças antes. É, caso contrário, não vou conseguir formar a palavra. Que a palavra com certeza é paixão. Se não for, pelo amor de Deus, né? Deixa eu. Aqui que a gente pegou o martelo. Será que a gente pode devolver o martelo? Deixa eu ver aqui. É, gente, eu acho que o martelo sumiu. Antes, deixa eu salvar aqui. O armário está trancado. Ué, por quê? O armário está trancado. Tá, nada nesse. Hã? Nada nesse armário. Ok. O que a gente tem? Vamos ver. Chave sagrada. Será que. Tá trancado. Será que. O armário está. Pera aí, gente. Eu acho que eu tenho que lavar, limpar a chave, porque tá muito sangrenta, né? Acho que é isso. Deixa eu limpar aqui. Vamos ver. Não. Puxa vida. Eu tenho que limpar o. Manchada com sangue de gato. Não consigo ler a etiqueta. Eita, não vai abrir. Onde que eu posso lavar? Eu tenho que procurar alguma coisa para limpar a etiqueta. Pera aí. Está borrado. Será que não é aquela. Aqui? Havia um homem torto. Que andou uma torta. Torta. Milha. Ele achou uma moeda torta sobre uma torta trilha. Ele comprou um gato torto, que pegou um torto rato em sua caça. E todos viveram juntos em uma pequena e torta casa. A canção do homem torto? Hã? Sim, a mamãe me ensinou a cantar ela. Eu gosto de cantar, então eu costumo cantar bastante. E eu gosto dessa música por lembrar minha mãe. Entendo. O que foi, senhor? É, eu também aprendi a cantar, essa canção quando eu era criança, mas eu não gostava muito dela. Por quê? É que parecia uma canção triste para mim. Esse cara foi torto por sua vida inteira. É, tudo ao seu redor era coisas tortas. Eu tinha medo de pensar que eu poderia ser um homem torto.
Eu não entendi, senhor, mas sinto muito por cantar uma música triste. Não, eu apenas tive uma recaída sobre isso. Você é um bom cantor, Fluffy. Sua mãe te ouve cantar? Sim, a mamãe também gosta de cantar. É divertido cantar com ela. Você canta, David? Não, eu não sou bom. Vai ser melhor para você não me ouvir, né? Tentar. Mas você não precisa fazer algo apenas para ser bom. O importante é se divertir com o que você faz. Olha, moleque. É, talvez tenha razão. Opa, deixa eu salvar aqui. Não vai abrir tão cedo. Sério, eu não. Trancado, mas. Ah, meu Deus, eu não sei. Eu pensei que era. Peraí, eu não usei a chave. Puxa vida. Ou ele usa sozinho? Ah, não, peraí. Está trancada. Tá, não quer abrir. Puxa vida, tô perdida agora. Ah, o que que eu vou fazer? Peraí. Ah não, isso aqui é uma cadeira. Eu pensei que era. Tem que achar água aqui. Mas onde que tem água? Ah, meu Deus. Profeta ou curso por. Gente do céu. Papel misterioso. Ah, essa música. Será que eu tenho que pegar alguma. Não, não é aqui. É, tô perdido. Vamos ver aqui. Aqui, a porta está presa. A porta está presa. A porta está presa. É. Tá aqui. Tá, eu não entendi. Tá, opa. Eu tô apertando o botão, tudo mesma coisa. Será que dá pra fechar? Não, não dá pra fechar. Está trancado, está trancado. Tem alguma coisa. Eu tô achando que eu passei em algum lugar. E eu não peguei. Não, não é aqui também. Não, peraí, vamos subir lá. De novo, esse caso tem outra coisa aqui, né? Deixa eu ver aqui. Tá, ah, aqui a gente já leu. Tá, então não tem nada aqui. Vixe, Maria. Não, não é aqui também. Aqui. Gente, eu vou dar uma cortada que eu tô perdida aqui. Eu não sei onde que. Acho que eu vou ler. Né? Que estranho. Aqui não abre também. Tá, não é aqui também. Eu falei que eu ia cortar, mas eu tô querendo. Procurar o que que tá faltando. Eu tô achando que. Será que eu tenho que colocar na privada a chave? Não. Tá, não é aqui também. Deixa eu ver aqui que eu tenho que abrir a porta aqui. Deixa eu salvar primeiro. Tá. Há algum motivo a torneira ainda funciona. A água está bem gelada.
Ué, ele falou. Ai, meu Deus, vai abrir. Tá, aqui não é nada. Não, aqui. Preciso de água. Pera aí, será que eu tenho que colocar aqui? Qual o motivo disso? Não. Gente, eu falei que eu ia cortar, não cortei, mas vou cortar. Bom, gente, peraí. Eu não sei, eu tô aqui andando. Não quer abrir. Tem alguma coisa que eu não vi aqui. Deixa eu. Prateleira pequena, tem algo aqui. Consegui uma pequena chave. Será que é daqui coisa lá? Vamos lá. Caraca, gente, eu tô um tempão aqui olhando. Aí eu tinha que ver, né? Só que no, o, eu tava olhando e não deu a dica onde que tava a chave. Então eu fui por sorte mesmo. Vamos ver se é aqui. O armário está trancado. Talvez eu possa abrir com essa chave. Pequena, tente. Destrancou o armário. Finalmente conseguiu a chave para a sala de medicamentos. Medicamentos é lá embaixo, eu lembro. É lá embaixo. Nossa, gente. Tempão. Procurar esse negócio aqui. Tá, deixa eu ler primeiro. Um diário sobre a mesa. Aquele novato, Steve, fez uma bagunça no laboratório. Ele derrubou ácido prometrico, né? E causou um buraco na parede. Eu avisei que essa coisa come através de ferro. Ele vai me pagar por isso. Ácido prométrico pode derreter o ferro. Talvez isso funcione naquela porta do telhado. Vamos descobrir aonde que tá, hein? O tratamento cápsula. Tá, não é esse. Não é esse. Não é esse. Ei, a minha mãe toma essas coisas, mas eu não lembro qual é a função disso. Tá. Mesma coisa. Sexuais. O que isso está fazendo aqui? Ai, pensei que o moleque ia perguntar. Tá, algumas. Analgético não é esse também. Opa, apertei o botão aqui errado, não sei porquê. Algumas. Tá. Zinza, tá. Oh, aqui está! Ácido prometrico. Precisa ter cuidado com isso. Achamos! Ai, graças a Deus. Finalmente eu posso ir lá naquela porta. Eu toda hora tô descendo, subindo, e não descobri nada. Aí eu fui no site, né? Que no jogo é dá a dica, né? Onde que estão as coisas. Ah, não é aqui. É no terceiro andar, eu tô confundindo também. Tá, é aqui. É aqui. É aqui. Yes! Tá, é aqui. Tá. Aposto que eu poderia me livrar dessa arame com ácido prometrico, né? Aí eu tenho que apertar. Peraí. Cadê a garrafa? Aqui. Talvez eu consigo. Ah, tá. É com isso. Fluffy, se afaste. Pode ser perigoso. Ok. O homem todo vai estar. Ei, está funcionando. Isso é meio divertido. É um meio divertido. Me lembro de um experimento de ciências. Flourish? Ah, derreteu o arame. Agora a porta pode ser aberta. Ai, meu Deus, ele falando. Desculpa, gente. Vocês dão um pause aí que eu esqueci. Hey, Fluffy. Tome cuidado pra não cair. Esse prédio é bem alto. Eu não consigo ver a mamãe daqui. Ela ainda deve estar procurando por aquilo que perdeu.
Espero que ela venha me buscar, né? Ela voltará logo, com tenho certeza. Você ama sua mãe mesmo, hein, Fluffy? Sim, a mamãe é a melhor. Você gosta da sua mãe, Sr. David? Sim, eu tenho que amar minha mãe. Quero dizer, minha mãe. A família é importante. Uma de nossas paixões. Ah, a minha mãe é legal, mas ela fica assustadora quando está brava. Está brava. A sua mãe é legal? A mãe dele. Cheguei em casa. Está se sentindo melhor, mãe? Você foi pro hospital? Bem-vindo de volta, David. É só um resfriado. Não se preocupe com isso, mas do que for necessário. Vou melhorar depois que descansar. Não é nada bom ter resistência, né? Abaixa. Me desculpe por sempre estar causando problemas. Não precisa se desculpar. Nossa família é apenas eu e você. É claro que temos que nos ajudar. Você é tão gentil. E como vão as coisas com a Shirley? Faz tempo que ela não vem para cá. Não temos nos visto muito por causa do meu trabalho, mas eu gostaria de falar mais com ela sobre o nosso futuro. Ela deve estar ansiosa. É um grande acontecimento na vida de uma mulher. Ainda mais por ela ter um homem corajoso como você. Você não está sentindo dor, mãe? Durma um pouco. Eu vou preparar uma refeição. Sempre serei agradecido por ter um filho tão atencioso. Obrigada, David. Sim, ela é muito boa. Ela sempre cuidou de mim. Então é melhor voltar para casa. Casa depressa, senhor David. Sua mãe deve estar muito preocupada. Acho que você tem razão. O mesmo motivo pelo qual a sua deve aparecer logo. Vamos esperar juntos até lá. Sim. Nossa senhora. Muito comprido, que eles falam igual um livro, né? Um jornal velho. Psiquiatra no Hospital Central comete suicídio. Ainda cedo nessa manhã, uma psiquiatra funcionaria do Hospital Central foi encontrada morto por uma enfermeira do mesmo local. Ele estava pendurado por uma forca. Então a polícia declarou como suicídio. Não é aquele cara que forcou que a gente viu aquele dia? Tá, não tem nada aqui. Ou tem alguma coisa aqui que eu não vi? Ah, tem aqui. O que que tem essa escada? Uma escada está presa na parede. Parece que eu posso. Que você pode escalar. Peraí, vamos só. O que tem? O que? Vamos subir. Ah, tem uma coisa brilhando. Nossa, nem vi. Viu como é que eu tô cega? Consegui uma peça. Paixão. Opa, descer. Peraí, paixão não. Paixão. Ah, paixão é com I. Oh, meu Deus, eu não tô nem. Eu tô esquecendo como é que. Hello, como é que sai daqui? Ah, é aqui. Ah, é aqui. Ai, meu Deus. Hoje eu tô confusa. Tá, agora a gente tem que ir ali. Deixa eu cortar aqui. Opa, esqueci de apertar. Ai, meu Deus, que barulho é esse? Opa, ele bugou. O que é esse som? Acho que vem desse andar. Ai, meu Deus, deixa eu salvar aqui. Pera aí, é o banheiro? Banheiro. Não, não é o banheiro. Aqui. Poxa, onde que é?
Ah, aqui não é. Então. Ai, meu Deus. Hã? O que ele está fazendo? Gente, não. Poxa vida, é incrível, né? Tem gente idiota nesse. Ick! Isso está comendo o modelo do embrião? Ah, o que eu falei, macaco não é. Minhoca? Hã? Ah! Senhor David! Nossa, gostei da música. Eu adorei. Oh, minha cabeça! Ai, meu Deus. Não, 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 fique longe de. Fluffy! Ah, tenho que pegar aquele monstro. Ai, meu Deus. Droga, minha cabeça está sangrando. Tontura. Ai, meu Deus, ele começou, começou. Cadê ele? Eu vou aproveitando que a gente tá no terceiro andar, vou no quarto andar, depois eu desço. Se não tiver, eu vou cortar. Nossa, na mosca. Fluffy! Ai, meu Deus. Não, não, não quero. Eu não quero. Vai embora, vai embora. Eu tenho que fazer algo para impedir aquela coisa. Ai, meu Deus. Ai, tem minuto. Extintor. Vou usar isso contra o osso. Vai, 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 vai. Fique longe do Fluffy. Senhor David. Senhor David. Fluffy, você não está machucado? Não, eu estou bem. Me desculpe, senhor David. Foi por minha culpa que você se machucou, senhor David. Não, você se machucou, senhor David. Está tudo bem? Não é sua culpa. Você não fez nada de errado. Senhor David. Eu pensei que. Ai, meu Deus. Não é a sua culpa. Não pense dessa maneira. Talvez eu deva. Talvez eu não deva dizer isso, mas esse tipo de coisa acontece o tempo todo. Se estivermos percebido um pouco mais cedo. Quem tá falando isso? Eita, tá chorando. Senhor David? Eu desmaiei? Caramba, minha cabeça ainda dói. Aquele monstro. Senhor David, como você se sente? Oh, Fluffy, estou bem. Você não se machucou? Não. Bem, desculpa por ter te preocupado. Parece que o monstro foi embora. Acho que também devemos ir. Fluffy? Eu quero a minha mãe. Eu não gosto de monstros. Eu não gosto de escuro. Do escuro, né? Fluffy? Nós deveríamos ir até a delegacia. Eu tenho certeza de que a sua mãe está lá. Então, eu fa falei para minha mãe, para mamãe que esperaria, né? A mamãe disse que ela tinha orgulho de mim. Então eu vou esperar por ela. Mamãe não mentiria. Ela está voltando por mim. Então eu tenho que esperar aqui. Ele realmente deveria estar com os policiais, mas ele não me escuta. E se eu tentar forçá-lo? Ele só vai fugir. Vou dar a ele um pouco mais de tempo, né? E se for preciso, eu levo a força. É, força, né? No entanto, eu me pergunto o que a sua mãe está fazendo, deixando seu filho para trás desse jeito? Eu não consigo acreditar em algumas pessoas. E o que acontece com ele, aquele monstro? Antes ele só me perseguia, mas agora está atrás de Fluffy.
Eu não acho que consigo entender a mente dele. Só preciso proteger o Fluffy de ser atacado. Talvez eu deva encontrar uma arma em algum lugar. Você é bom, garoto Fluffy. Passa por tudo isso. Você é corajoso mesmo. Aposto que a sua mãe está orgulhosa. Ah, aguenta só mais um pouco, ok? Vamos ficar juntos. Sim, monstros. Não posso garantir, mas. Ah, é ele falou. Mas eu vou te proteger se aparecerem. Então não se afaste de mim, ok? Ok, eu ficarei com você, senhor. Ai, finalmente, pelo amor de Deus, eles falam demais, né? Bom, agora a gente achou todos os bagulho. Ah, não, não é aqui. É aqui, ó. Vamos ver. Vamos ver. Eu tenho as peças A, X, P e A. A com um negócio e O. Dá para formar uma palavra com isso. Vamos ver. Escolha quais peças usa da esquerda para a direita. Tá. Ó, primeiro eu vou no P. A. Pai. E. Será que é esse? Opa. Destrancou a caixa! Conseguiu a chave do cofre. Pai, gente, vou deixar esse mistério. Será que eu gravo? Será que eu gravo, gente? Ah, não, não vou gravar, não. É, eu acho que eu vou parar por aqui. É, vou parar por aqui. Eu tô, porque eu. É, ficou muito tempo, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Vou fazer esse mistério aí. Se inscreve aqui no meu canal. E também deixa o seu like e comente aqui embaixo. E na minha descrição. Descrição, né? Tem lá do meu Face. Meu vlog é Japras. Mostrar a vida do Japão. Tá bom, gente? Então é isso. Fui. Até a próxima.